Pessoal, se vocês tiverem problema aí com a Lander do 250, um barulho enorme ao passar a marcha, barulho de corrente, verifiquem o guia de corrente de vocês, tá? Não dá pra perceber aí, ó, esse guia de corrente dessa moto. Todo comido, já tava comprometendo já a balança e corre o risco até de quebrar a balança, né? Se passar muito tempo andando com a corrente assim. Então, barulho na transmissão ao passar marcha na Lander 250 pode ser guia de corrente. Valeu, forte abraço.